Bem-vindos, bem-vindos. Vamos por um bate-papo assim, levemente chato, levemente chato. Estamos em 2018. O rei que, cada vez mais conhecido, seus benefícios, alguns estudos, algumas pesquisas sendo feitas, o que é muito importante, né? Uma abordagem bem racional, bem científica, importante nessa área. E ainda hoje, a gente se surpreende com algumas atitudes, com algumas ações, com alguns movimentos que se encontram aqui ou ali. As iniciações à distância nos sistemas de energia, não só no Reiki, mas em todos os sistemas, são uma realidade. Funcionam. Tem suas bases bem estabelecidas, né? É uma facilidade muito grande para muitas pessoas que não podem se deslocar, que não tem como sair dessa cidade, que não tem acesso ao mestre. E traz muitos benefícios. Traz muitos benefícios, tanto as iniciações de formação do praticante, né, quanto as iniciações de cura que a gente tem disponível, que são muito boas, que ajudam muita gente. Mas, aqui ou ali, a gente encontra, né, certas reclamações, certas afirmações, certos questionamentos e certas atitudes que são assim, um pouco pesadas e um pouco inadequadas, no meu entendimento. Eu penso que você pode gostar ou não gostar da iniciação à distância, certo? E para você ter uma ideia concreta sobre elas, é importante que você faça algumas iniciações presenciais. Uma só não é suficiente, não pode ser parâmetro, então precisa ser algumas. E que você faça algumas iniciações à distância, porque uma só também não pode ser parâmetro. Então, depois disso tudo, aí você vai ter condições, você vai ter subsídios, você vai ter informações de vivências para dizer, eu gosto ou não gosto. Gostar é algo particular, é um direito de todos nós, né? Aí você pode dar essa opinião. E isso é natural. Tem pessoas que realmente não gostam da iniciação à distância, que preferem aquele contato, preferem o grupo, preferem a presença, né? Uma série de coisas. E tem pessoas que gostam muito da iniciação à distância, porque ela é mais privada, ela é mais particular, ela é mais pessoal. Ótimo. Então é uma questão de gosto, gostar ou não gostar. Legal, direito de todos nós. E aí você, se alguém perguntar, você vai dizer, eu gosto ou não gosto. Ótimo. Agora, você acreditar ou não na iniciação à distância já é um outro aspecto, diferente do gostar. Né? Porque se você gosta ou não gosta, você pode acreditar, mas se você gosta ou não gosta, beleza. Agora você não acredita. É um direito também de cada um. Embora a gente possa trazer uma informação, uma afirmação, destrói, põe por terra essa afirmação de que não funciona a iniciação à distância. Né? A gente pode trazer uma afirmação bem lógica e basicamente uma única afirmação sobre essa questão. Vamos tomar o Reiki Sui, por exemplo. A aplicação de Reiki é uma transferência de energia. A iniciação de Reiki é uma transferência de energia. Certo? Você pode enviar, aplicar o Reiki presencialmente ou enviar o Reiki à distância. Uma transferência presencial ou uma transferência à distância. A iniciação, você pode transferir a energia presencial ou pode transferir à distância. Se você negar a transferência à distância, você nega o envio de Reiki à distância. Simples. Então só pode existir Reiki presencial e só pode existir iniciação presencial.
Mas para isso você precisa estudar um pouco, você precisa experimentar um pouco, né? Para você construir esse conhecimento, para você ter essa informação. Pessoas que fazem uma ou duas iniciações à distância, né? Recebimento à distância, ou recebimento de reiki à distância, e dizem que não sentem nada, que não percebem nada, não é parâmetro, é preciso muito mais disso. Então, aí as pessoas vão construindo o seu conhecimento. Legal. Mas digamos que você ignore essa minha colocação, essa minha afirmação, né? Do envio à distância e da iniciação à distância. Ok, é um direito de cada um, ainda considero um direito de cada um a pessoa dizer que eu fiz as iniciações, eu fiz os envios à distância, mas eu não senti nada, não senti efetividade, percebi que não funcionou, comigo não deu certo, né? Se a pessoa pesquisou ou não pesquisou, beleza, ótimo. É um direito. A pessoa também dizer que não acredita e que não funciona porque ela testou, ou porque ela pesquisou algum assunto, alguma base para isso, e legal, é um direito. Ótimo. Agora, a situação que incomoda, a situação que cria, assim, um climão, né, que surpreende a gente, é quando você vê a agressividade das pessoas contra a iniciação à distância. Contra o envio à distância, praticamente ninguém diz nada, todo mundo gosta de receber à distância. Funciona ou não funciona, todo mundo gosta. Mas a iniciação à distância, o pessoal é agressivo. Se você colocar isso num Facebook hoje, você se surpreende com essa agressividade, com essa, no mínimo, falta de educação das pessoas, com ataques, realmente, que fazem contra os mestres que fazem a iniciação à distância. Contra as pessoas que fazem a iniciação à distância. Muita gente me procura preocupada com isso, muita gente me procura com essa dúvida, será que vai funcionar? Será que funciona? Será que é efetiva? Porque um amigo me disse, porque um outro mestre em reiki falou, porque um outro reikiano disse, porque um outro artigo, porque aquela debate no Facebook. E o que surpreende é que são pessoas que falam que o reiki é amor, que o reiki é divino, que o reiki é maravilhoso, que o reiki é humano. São pessoas que se dizem, que fazem reiki se dizendo preocupadas com o outro. E aí você observa essa total incoerência na hora de expressar a sua opinião de direito, com certeza, na agressividade, nas palavras, no medo, em algumas perseguições que a gente sabe que ocorreram pela internet, de pessoas que se escondem no anonimato da internet para falar mal. Anonimato relativo, porque podem ser rastreadas, né, casos mais graves, de agressões verbais e coisas assim. Então, o que me surpreende realmente é que um reikiano que fale de amor, que fale de cura, que fale de Deus, que fale de divindade, ser agressivo, ser desrespeitoso com o outro. Eu acho que são atitudes totalmente incompatíveis. São questões que a gente não leva a sério. Realmente, eu não levo a sério essas pessoas, porque não tem como levar a sério elas. A linguagem que usam, os termos que usam, a agressividade que usam, a gente não tem como levar a sério. Mas causa estranheza, né? E deve causar muita estranheza para quem não é reikiano. Porque muitas pessoas que queriam fazer o reiki vieram me falar, escandalizadas, como é que aquela pessoa reikiana fala tudo isso? Como é que aquela pessoa que se diz reikiana e que diz que o reiki é fantástico e maravilhoso, age daquela forma? Me questionaram isso várias vezes. Porque quem não é reikiano e ouve, vê esse burburinho todo estranho. Não é estranho? O que está acontecendo? Que incoerência é essa? E realmente a gente não entende. Realmente a gente não entende. Não estou, de novo, negando o direito de cada pessoa de escolher, e muito menos de expressar a sua opinião sobre essas escolhas. Mesmo que eu não veja base para isso, né? Negar a iniciação à distância por qualquer motivo, não vejo base para isso. Não tenho base nenhuma para isso. Mesmo assim, se a pessoa
não acredita, acha que não funciona, acha que não é recomendável, ela tem direito a expressar sua opinião. Mas de forma educada, de forma coerente com aquilo que ela prega do reiki. Porque senão, essa opinião não pode ser levada a sério. Essa opinião vai cair em descrédito com toda certeza. E normalmente isso gera mais raiva, isso gera mais conflito. E é uma energia bem ruimzinha da gente tangenciar. Já participei de muitas discussões por aí sobre esse assunto. E é uma energiazinha muito ruim que vem impregnada. Faz parte do processo como um todo. Faz parte. São coisas humanas. Nós estamos sujeitos a isso. Mas é preciso que a gente converse isso, que a gente traga para o racional, de uma forma ponderada, de uma forma educada, para debater. E que se respeitem ambas as posições. Que se respeitem. É o direito de cada um. Né? Seja de gostar ou não gostar, seja de acreditar ou não acreditar. Mas que isso fique dentro de um nível básico, mínimo de educação e de respeito pelo outro. Porque senão nós estamos sendo incoerentes com o que a gente mesmo está pregando, com o que a gente mesmo está dizendo, acreditar. Legal, pessoal? Uma breve ponderaçãozinha sobre isso, de vez em quando é importante, né? Retomar esse assunto, trazer isso à tona para que as pessoas realmente, né, se questionem, ponderem. Legal? Gratidão, então.